Era por volta do meio-dia e 40 de sábado, cruzamento da rua Araruna com a perimetral Tancredo Neves. Um trágico acidente de trânsito em Campo Mourão. Nesse sábado, nossa equipe foi acionada, né, para atender essa ocorrência aí, na qual mais uma vida foi perdida no trânsito de Campo Mourão, né? Esse acidente ali no cruzamento da perimetral com a rua Araruna, né? É uma colisão automoto, né? O senhor que condutor da motocicleta acabou se chocando ali com o veículo GM Astra, né? Na qual perdeu a vida ali no local mesmo da ocorrência, né? Tentamos fazer o possível, mas infelizmente não conseguimos êxito aí. O motociclista Francisco Luiz de Oliveira, 60 anos, morreu ao ser atingido em cheio por um veículo Astra no momento em que atravessava a perimetral com uma moto Honda Biz. O condutor da moto seguia pela rua Araruna, sentido Centro Santa Casa, enquanto o motorista do Astra dirigia pela perimetral, sentido Lar Paraná Piabiru. Um pouco antes do acidente que foi registrado aqui na perimetral, um outro acidente teria sido registrado lá no Jardim Cidade Alta, envolvendo um adolescente de 14 anos. Segundo testemunhas, este adolescente ligou para seus amigos vir socorrer antes da chegada das equipes do SAMU, do SIAT e até mesmo da Polícia Militar. Segundo essas testemunhas, um dos amigos seria o motorista do Astra, que provavelmente estaria em alta velocidade e se envolveu neste acidente aqui nesse cruzamento. No local, não foi possível identificar qual dos dois teria furado o sinal vermelho. A Polícia Rodoviária Estadual vai apurar as circunstâncias do acidente. Vai ser apurado aí através da perícia, pela Polícia Civil, autoridade competente aí da instauração e finalização desses inquéritos policiais, poderia ser evitado. Em princípio, aí, em tese, houve aí a imprudência, a negligência aí por parte desses motoristas. Com um forte impacto, a moto foi arremessada a vários metros. Oliveira morreu no local do acidente. No local, né? Depois, enquanto nós aguardávamos a chegada do IML, alguns populares ali começaram a aglomerar para ver o que havia acontecido, né? Como que estava sendo o decorrer da ocorrência. Acabou gerando alguma aglomeração ali de terceiros no local. E o corpo foi recolhido pelo Instituto Médico Legal. Na rodovia, ficaram as marcas de uma longa frenagem do Astra.